Pessoal, vou gravar para vocês esse vídeo, se chama X5K de 1 minuto. A gente tem uma player, agente epidemiológica, ela está em um cenário gigante. A player tem uma classe, um script, com uma lista de booleanas setadas para falso. 10 booleanas setadas para falso. O cenário tem 10 colliders espalhados em tom exploratório. Quando o player explora o cenário e entra no collider, ela joga essa para true. Quando ela entra nesse outro collider, joga uma outra para true. No cenário também tem um elemento ranqueador dessa lista, um cachorro morto. Vou desenhar só para representar, mas ele vai variar conforme a doença. O elemento ranqueador é assim: se a player vem direto nele, tá tudo falso, ele vai ter o comportamento de ela vai falar uma frase, mas não vai acontecer nada. Se ela já tem pelo menos 3 setadas para true, ela vai ter a opção já de ir para o próximo cenário, missão completa, ou a opção de continuar explorando e terminar de juntar tudo para true. A arquitetura do game vai ser essa, para os 5 cenários para todas as doenças, que o cachorro morto é no caso da leishmaniose, a gente vai ter a tal da planilha, a tal do GDD, a tal das coisas, é substituir esse cachorro morto por outros elementos. E nos colliders a gente vai ter as camadas: sintomas, vetor, agente causador, tratamento, diagnóstico. Então vão ser pequenos, primeiros, apenas parágrafos falando os sintomas, que são os colliders. Um outro vai falar do vetor, o outro vai falar do agente causador, o outro vai falar do tratamento, os diagnósticos. Primeiro vai ser só um parágrafo com a informação, que já está de bom tamanho. E a gente vai, com a nossa organização, ao longo dos meses, transformando esses parágrafos com informações em coisas mais sofisticadas na medida do que a gente for tendo perna. A gente pode ir chegando a colocar non-player characters, que é o objetivo de ir sofisticando a parada. Que coisa a gente tenta melhor, mas acho que rapidamente consegui falar alguma coisa. E já a gente fala mais sobre isso. Só uma primeira tentativa de apresentar essa ideia para vocês.